colocar 2 folhas desse chá aqui, que eu esqueci o nome agora, tá? Na térmica. E vou colocar o mel. Ó, o mel na cuia. Casca de laranja. Eu tô tomando chimarrão assim, com... É guaco, tá, gente? O nome do chá que eu coloquei na térmica, agora eu lembrei. Porque eu tô com tosse, tá? Aqui em casa, sou só eu que tomo o mate, tá bom? Então não tem problema nenhum. Por isso eu coloquei o mel, o guaco e a casca de laranja, tá? Que é bom pra gripe, pra tosse. Eu e a minha menina, a gente tá com tosse, né? Mas ela não toma mate, é só eu que tomo, então tá tranquilo. E eu tenho costume já desde quando eu tava na casa do meu pai e da minha mãe, de todo dia antes de fazer o mate, o chimarrão, passar uma água fervida na cuia e na bomba, tá? Essa minha cuia aqui tá meio feia porque ela é de madeira, já tá meia quebrada aqui, mas ela não sai a água de dentro, ela tá só quebrada por fora, assim. E porque já saiu o verniz, né, que é passado por fora. Marcas do uso, né, do dia a dia. E olha que linda essa xícara que eu ganhei em formato de coração, maravilhosa. Vamos tomar então um mate com chá. Meu lírio da paz tá bem bonito. Ontem eu tirei umas folhas amarelas que tinha. E esse aqui é um coqueirinho que eu chamo, não sei dizer o nome. Também coloquei uma terra que tava precisando lá embaixo. E hoje o dia tá assim, um pouquinho de garoa, chuvoso. Tá precisando, né? Porque a grama ali já tá bem seca, a grama ali fora. Então é isso, gente. Hoje é quarta-feira. Vou mostrar um pouquinho aqui do meu dia, da minha manhã, né, pra vocês. Porque também na parte da tarde eu trabalho. Aqui as minhas amiocuca, tem essa e essa. Essa aqui é flor de maio, que ela tava florescida, esses dias eu mostrei pra vocês. E as amiocuca, tá? Elas ficam aqui pertinho da janela. E eu tô aqui fazendo o meu crochê. O que vocês acham que vai sair aqui, ó? Comecei agora, antes, né? Fiz as 2 basezinhas e pretendo terminar essa redinha que eu tô fazendo ainda hoje.
Eu vou continuar agora na parte da manhã e depois na parte da noite eu quero ver se termino. Aí, no próximo vlog aí eu mostro pra vocês o que vai sair com essas redinhas ali que eu tô fazendo. Aqui tá um jogo de cozinha que eu tô fazendo também. Quando tiver pronto eu mostro pra vocês. E é isso, meu povo. Aqui tá meio escuro hoje porque tá chovendo, tá? E a minha iluminação aqui não é muito boa. Tá uma baguncinha aqui no meu cantinho aqui dos barbantes, tá? Tem até um shampoo ali. Aqui também, tá? Mas é isso, gente. Um vlogzinho aqui da minha manhã. Pra mostrar pra vocês, né? Mostrei aí o meu chimarrão. Que eu faço, como eu faço pra... Agora, né? Que eu coloco o chá e o mel na cuia. E é isso. Se você gostou, já deixa um joinha aí pra nos ajudar. Deixa um comentário aí embaixo, que também isso ajuda bastante, nos incentiva bastante, tá? Um abraço, fique com Deus e até o próximo. E aí, gente boa, dá uma olhada aí no meu feitio. Ó, botei 2 metros de cano ali só por enquanto. Tô fazendo um teste aqui fora, né? Ver se não vai fumacear nada. Olha aí, ó. Por enquanto não tá fumaceando nada. Ó a minha lareira aí. Olha, ó. Só vou ter que arrumar um outro ganchinho aqui para abrir aqui, mas eu não tinha outro. Olha aí, ó. Lareirinha na perícia. Viu? Só botar dentro de casa agora.